Tam, gente. Que droga. Intenso. Tá tudo bem, Sam? Sim, tudo bem. Obrigada, Joel. Olha isso. Tá, conseguimos. Temos que sair. Tudo bem. Sam! Harry! Sam, você tá bem? É, tô bem. Tem certeza? Eu disse que tô bem. Vamos, vamos! Vamos! Ainda tô aqui. Alguém ferido? Ah, não, tudo bem. Acho que tá na hora de sair desse lugar. Vamos! Vamos lá.